Bom dia, boa tarde, boa noite. Este é o programa Reflexões e eu sou Sônia Soares, trazendo para vocês hoje um texto do livro Fonte Viva de Emmanuel. É o texto 26, intitulado Obreiro Sem Fé. E eu te mostrarei a minha fé pelas minhas obras. Tiago, capítulo 2, versículo 18. Em todos os lugares, vemos o obreiro sem fé espalhando inquietação e desânimo. Devota-se a determinado empreendimento de caridade e abandona-o de início murmurando: para quê? O mundo não presta. Compromete-se em deveres comuns e, sem qualquer mostra de persistência, se faz demissionário de obrigações edificantes, alegando: nasci para o servilismo desonroso. Aproxima-se da fé religiosa para desfrutar os benefícios. Entretanto, logo após, relega ao esquecimento, asseverando: tudo isso é mentira e complicação. Se convidada à posição de evidência, repete o velho estribilho: não mereço, sou indigno. Se trazido a testemunhos de humildade, afirma sob manifesta revolta: quem me ofende assim? E transita de situação em situação, entre a lamúria e a indisciplina, com largo tempo para se sentir-se perseguido e desconsiderado. Em toda parte, é o trabalhador que não termina o serviço porque se responsabilizou e não cumpriu, ou é o aluno que estuda continuadamente sem jamais aprender a lição. Não te concentres na fé sem obras. Ela constitui a embriaguez perigosa da alma. Todavia, não te consagres à ação sem fé no poder divino e em teu próprio esforço. O servidor que confia na lei da vida reconhece que todos os patrimônios e glórias do universo pertencem a Deus. Em vista disso, passa no mundo sob a luz do entusiasmo e da ação no bem incessante, completando as pequenas e as grandes tarefas que lhe competem, sem enamorar-se de si mesmo na vaidade e sem escravizar-se às criações de que terá sido venturoso instrumento. Revelemos a nossa fé através das nossas obras de felicidade comum, e o Senhor conferirá à nossa vida um indefinível acréscimo de amor e sabedoria, de beleza e de poder. É isso, não é verdade? Vamos fazer a nossa parte. Vamos confiar na fé, em Deus e no nosso próprio esforço. Seja pequena coisa, seja uma grande coisa, seja uma pequenina obra, seja uma obra enorme. Toda tarefa é tarefa do Cristo. Todo serviço no bem nos faz evoluir. Então vamos refletir sobre isso, fique aí pensando, deixe o seu comentário após o vídeo, dê o seu like e fique também com um grande abraço, um beijo muito carinhoso e até a próxima vez.